Do you remember this place? Yeah, I remember coming here. My mother used to bring us here. Tell me everything. Some things have always been. There have always been angels. There have always been demons. And there have always been a war. 9 millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the Dark Hordes. The strongest, the cruelest. Mundus. But Mundus did not rise alone. At his right hand was his most trusted lieutenant. His blood brother. Sparta. But Sparta betrayed him. He fell in love with an angel, Eva. The secret union between angel and demon was inconceivable. But it happened. And with it came new life. Twin boys. You and I. A hybrid of the warring angel and demon races. When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit. He hunted the lovers down. Eva was murdered by his own hand. And for Sparta, he demanded a more brutal fate. Endless punishment and pain. But even as Eva was destroyed, and Sparta was imprisoned for eternity, each knew that the seed for their revenge had already been sown. Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon. Those hybrids now exist, you and I. Mundus believed that only one child was born. But there were two Nephilim, and each had been hidden well. Sparta armed his sons. The Rebellion for Dante. The Yamato for Virgil. So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad? Yes. And we're the offspring of angels and demons. Demon father, angel mother. We are Nephilim. The only ones that can slay the Demon King. Good. How? Spotter. Fucking demon collaborators. You're being dragged into limbo. I'll find Kat, she'll get you out. Stand firm! E aí, galera, aqui é o Tenchu. Tô de volta aí depois de duas semanas, mais de duas semanas sem fazer um vídeo. Devido àquele calorão que tá tendo aqui na minha cidade. Quem acompanha o Face aí sabe do que eu tô falando. E agora eu tô com um ar-condicionado, dá pra aguentar esse calorão aí que tá tenso demais. Bom, tô aqui na terceira missão do Devil May Cry, tá mostrando os secretos aí da missão. Essa aqui é bem curtinha, não é tão longa como as outras, e os secretos são mais fáceis de pegar. A gente vai estar recebendo aí a Angel Burst, que é aquela que é um dash que a gente dá no ar com um impulso, né? Vai estar ajudando nós bastante nas missões. Tô só zoando esse bicho, hein? Agora sério. É nosso novo inimigo, vai incomodar bastante a gente quando tiver junto a outros aí, que é um gordão. Incomoda demais a gente. Eu peguei novas habilidades. Aqueles. Olha aí. Esse é o foda dele. Ele não toma dano, acho que só de costas que ele toma dano. Vocês têm que escapar aí enquanto ele tá naquela fase dele, né? Dante, the gateway's ready. Come on. Beleza. Dante, logo aqui em cima, depois dessa cena aí. Vai ter uma alma perdida pra gente pegar. No momento a gente não pode estar passando
por esse buraco aí. A gente tem que ir lá pegar o anjo Bust pra gente poder pular ali. Aqui vocês usam um machadão para poder liberar a passagem. Lá em cima das escadas tem outra soul. Aí uma chave também. Ah, é só chave, cara. Quantas tem aqui? Ah, são 3 almas perdidas. Se não me engano, são 2 chaves, isso, né? Aí uma chave que é para liberar a porta que tem ali em cima. E as 3 almas perdidas. Que vai ter uma aqui. Lá vem esse demônio chato de novo. Vai ficar triste da combo depois, só quando vocês forem jogar os outros modos do jogo. E aí vocês vão estar com todas as habilidades, as armas. Dá pra fazer uns combos legal. Quando tiverem muitos inimigos, usem essa Osiris, que ela dá bastante dano e ajuda bastante no combo. Ah, não liberei o especial dela ainda aqui. Quanto mais vocês matam com a Osiris, mais ela vai ganhando poder e acaba concentrando ali nela e dando mais dano que o normal. Aqui é pra ter mais uma. Ah, lá em cima, ó, galera. Aquela passagem ali vocês conseguem liberar só com a Aquila, que é lá pro final do jogo que vocês vão estar pegando. Aí vocês voltem aqui, usem o B ou bolinha, que ele vai estar tocando uma habilidade, e vocês vão pegar uma alma perdida ali em cima. Por enquanto vão vir aqui. Vocês podem ver que tem uma porta ali. Só como eu não tenho ainda. A habilidade do dash. Então tá deixando pra depois. Por enquanto a gente não vai conseguir pegar aquela soul que vocês estão vendo lá no fundo, né? Então vamos só passando para pegar aquela habilidade lá. Angel Bust. Acho que não vai dar tempo, hein? Ó, consegui. Agora o Dante vai dar uma viajada aí pra poder aprender a usar esse Angel Bush. Não é tão difícil. Vocês peguem uma manha rápida aí e vão ver que ela é bem útil, até para poder escapar de alguns ataques aí. Angel Bust. Tá meio desbloqueada aí, né? Vamos ver aqui. Para poder usar ela, segurar o LT e o Asfor no Xbox, né? Ou o L2 e o X, né? Se for no PlayStation 3. Go, go, go! Acho que é nessa parte que eu morri. Bagarai, gente! Nubei demais nessa parte aqui. Deixa eu ver se é essa aqui mesmo. Acho que não, é na próxima. É naquela parte ali, ó.
Ó, viu? É tenso, cara. Eu sempre passei de primeiro. Depois que eu perdi a prática, eu comecei a morrer. Eu morri umas 5 vezes, cara. Ó, aqui você não tá usando o Demopool, né? O Demopool. Não sei como é que pronuncia. E aí já era. Bom, galera, é isso aí. Aqueles que curtiram o vídeo aí, ajudem na divulgação, clicando em gostei e comentando aí, dando seu feedback sobre o vídeo, favoritando ele principalmente, que ajuda bastante o canal aí. E bora lá. Voltando aqui ao Limbo, essa parte não dá pra passar. Um novo porquinho. Flying rats. Ah, cacete. Ó, o louco puxa lá da casa, caralho. Ele vai me pegar, mano. Depois que vocês pegarem os combos, fica mais fácil de estar utilizando eles. Mas de início assim tem poucos, aí fica tenso e dá um combo legal. Então tá, galera, valeu aí por quem assistiu aí o vídeo. Não esqueçam de dar o feedback. E até o próximo vídeo. Valeu, fui! Silver Sachs Tower, the world's most powerful investment bank. And who runs it? CEO, Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King. Through debt, he controls everything. To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of CCTV cameras, satellites, and spies. The way he keeps us docile is a little more insidious. What is it? It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink, Virility. The demons have spiked it. It's okay. It has no effect on us, only humans. It's phlebotomy in a can. So what's the plan? That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power. While he's connected to the Hellgate, he's immortal. But we get him away from the Hellgate, and our swords will do the rest. So, how do we do that? We get his attention. Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out. Okay, so, to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate. We do that by pissing him off. Roughly speaking, yes. And we piss him off by taking out the Raptor News Network and Virility. That's it. Which one do you want to do first?